paixão. Dando continuidade às atividades do simpósio, teremos agora o painel de discussão 1, Vídeos Digitais e Educação Matemática. Para isso, gostaria de convidar para compor a mesa o professor doutor Neilda Rocha Canedo Júnior e o professor doutor Newton Silveira Domingues. Now we welcome... back. Now we have the panel discussion, Digital Videos and Mathematics Education. I would like to invite the professor. I would like to invite Professor Daisy Lago Pereira Souto to coordinate this activity. So, for those who are online, please, you can have your questions too. Para vocês que estão online, podem fazer também as suas perguntas. E desculpem pelo pequeno atraso, mas é porque o encontro presencial no café foi altamente produtivo, com perguntas, rodas de conversas itinerantes e tudo mais. Tá? Espero que vocês tenham tido rodas de conversa virtuais também. De toda maneira, agora para a gente ganhar um pouco de tempo... Como temos duas pessoas apenas que não dominam o português, eu vou sentar do lado do Johan e do George assim que ele entrar, e aí eu vou fazer uma tradução para ele. Então, pediria a colaboração de vocês para não falarem mesmo durante, porque eu já vou estar atrapalhando com essa tradução com eles, que senão fica muito difícil de eu conseguir ouvir e, ao mesmo tempo, fazer a tradução e não perder o próximo bloco. Tá bom? Muito obrigado, Daisy, Newton e Neil. Boa tarde. Vamos quebrando o protocolo aqui. A assessoria técnica está pedindo para trocar de lugar, para poder ficar enquadramento na câmera. Vem, Newton, mais para cá. Ok. Então, agora sim, boa tarde a todos, todas e todes. É um prazer estar aqui com vocês. E eu vou iniciar, então, essa mesa que eu tenho o prazer de compartilhar aqui com os meus colegas Neil e Newton Domingues, fazendo a apresentação dos nossos colegas. Professor Neil é professor doutor, possui graduação em licenciatura em matemática pela Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Valença, mestrado profissional em Educação Matemática pela Universidade Federal de Juiz de Fora e doutorado em Educação Matemática pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, Unesp. Atualmente é professor de matemática da Prefeitura Municipal de Juiz de Fora. É um dos autores do livro. Aí, Neil, para a foto. isso é importante. Vídeos na Educação Matemática, Paulo Freire e a Quinta Fase das Tecnologias Digitais. É membro do Grupo de Pesquisa em Informática, Outras Mídias e Educação Matemática, GPM. Atua no projeto de extensão universitária de abrangência nacional, denominado Vídeos Digitais e Educação Matemática, que é anualmente realizado pela Unesp Rio Claro. Tem experiência na área de educação matemática, atuando principalmente nos seguintes temas: modelagem matemática, tecnologias digitais, vídeos digitais, seres humanos com mídia, teoria da atividade, multimodalidade e semiótica social. Esse é o meu colega, professor Neil.
Agora faço a apresentação, então, do professor Dr. Newton Silveira Domingues, que fez licenciatura em matemática, mestrado e doutorado em educação matemática na Unesp de Rio Claro. Investiga questões relacionadas ao uso das tecnologias no ensino da matemática, focando no uso e produção de vídeos. Atualmente, em aulas do ensino fundamental, ensino médio, educação de jovens e adultos, ensino superior e educação à distância. Tem experiência na área de educação matemática, atuando principalmente nos seguintes temas: tecnologias digitais, vídeos digitais, seres humanos com mídias, teoria da atividade e multimodalidade. Esse é o nosso colega, professor Newton. Então, nós vamos iniciar, nós já combinamos, né? Vamos iniciar a fala pelo professor Newton, na sequência o professor Neil, e aí a gente abre para perguntas, ok? Pessoal, boa tarde para todo mundo. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o convite aqui, né? É um prazer estar de volta aqui na Unesp, né, e com o pessoal aqui do GPM, que eu tenho um carinho muito grande. E hoje eu vou falar um pouco para vocês com relação ao a experiência do primeiro festival. Tá bom o som? Então, tá um pouco alto, mas tá bom. Só soltar o meu tempo aqui. Bom, nós estamos aqui, né, nessa mesa com a temática de vídeos, e eu vou explicar um pouco, primeiramente, a minha experiência do primeiro festival em termos de ajudar na organização e a sistematização desse evento que gerou a minha tese, né? Bom, minha pesquisa que eu fiz aí ao longo de 4 anos. Deixa eu apontar ali. Acho que não está chegando aí, Fernandes. Né? Aqui, quem quiser depois entrar em contato, né? Então fica aqui, a gente pode estar continuando essa conversa. Pode pular aí. O próximo. Bom, então, para iniciar, né, antes da gente começar a falar do festival, só falar um pouco aqui em relação à evolução dos vídeos. Né? A gente pegar algum tempo atrás, a gente tinha ali ferramentas um pouco pesadas, né, e a gente tinha ali uma noção bem diferente. Eu tinha que achar uma fita, eu tinha que alugar, eu tinha que deixar na hora certa, eu passava para uma turma, eu tinha que rebobinar. Então, a gente tinha todo um trabalho para trabalhar com essa visualização de vídeos em sala de aula. E hoje, de certa forma, as coisas ficaram mais práticas, né? A gente tem o vídeo aí num pendrive, num link do celular, numa nuvem. Então, a gente consegue trabalhar isso de forma mais tranquila com os alunos, né? E, muitas vezes, alguns lugares equipados com ferramentas aí multimídia. E a gente vem percebendo também que o vídeo ele está cada vez mais presente na nossa sociedade, seja como uma piada, como uma instrução, um manual. Muita gente recorre ao YouTube para fazer muita coisa que desconhece, né? E, principalmente, o estudo de matemática. Então, ela também está atrelada à matemática, e nós vimos algumas vezes, temos essa experiência de que assistir um vídeo para estudar é diferente do vídeo que a gente tem que escolher para passar em sala de aula, que é totalmente diferente do vídeo que os alunos produzem quando eles têm essa liberdade. E com relação à produção, a gente vê que se tornou muito mais fácil também, pois não temos equipamentos tão pesados ou tão caros, todo mundo tem um celular ali, que independente da qualidade de resolução, ele por si só já é ótimo. E por que que nós começamos, né, a investigar com relação aos vídeos? Porque nós percebemos que, de certa forma, ele pode atrelar os 3 modos da produção ali de aprendizagem, né? Então, quando eu olho ali, a gente tem numa única mídia o destaque visual, auditivo e o tátil, o fazer, né? Quando a gente pede para os alunos produzirem um vídeo, eles conseguem aprender para passar aquele conhecimento por meio dessa mídia, né? Então, a gente vê que ele une essas 3 modalidades. Então, a gente começou a achar interessante trabalhar com essa tecnologia, e nós fomos avançando os estudos. Só para deixar claro aqui, eu acho que muitos de vocês conhecem
noção de conhecimento que a gente adota, né, em boas partes da pesquisa do grupo, trabalhamos com a noção de seres humanos com mídias, né? Então, admitimos ali que a mídia, ela molda e influencia o pensamento humano, né? E a gente tem uma produção coletiva de conhecimento a partir de uma determinada mídia utilizada. Então, eu penso diferente no lápis e papel, para estudar, por exemplo, aqui o caso de uma função, eu penso diferente numa calculadora gráfica e eu tenho um feedback diferente quando eu trabalho, por exemplo, o GeoGebra, que é um software dinâmico, onde eu tenho a possibilidade de arrastar, né? Pode passar aí. E quando eu penso no vídeo, né? Até nós escolhemos a fala aqui por conta de eu apresentar essa ideia de multimodalidade, a gente compreende como sendo uma mídia multimodal, né? Onde a gente tem ali diferentes artefatos, né? Expressões, linguagens num único produto. Então, quando eu assisto um vídeo, eu consigo ver um vídeo que foi produzido junto com o GeoGebra, junto com a questão corporal, com uma animação gráfica que permite que eu veja um certo movimento, né? Essa primeira foto aqui do lado esquerdo, ela representa um vídeo que a gente utilizou na aula de cálculo, onde os alunos passaram a compreender a ideia de que eu pago um imposto de renda diferente a cada faixa salarial que eu tenho. Então, essa dinamicidade do vídeo fez toda a diferença na hora de visualizar o processo. E, às vezes, eu posso atrelar determinados materiais, por exemplo, ali um produto, né, uma planta, para mostrar a questão do número de ouro. Então, quando a gente fala em estudar alguma mídia, em específico o vídeo, a gente tem essa ideia, né? A gente tem ali no livro Fases, que uma fase ela não substitui a outra, assim como uma tecnologia não substitui a outra. Mas a gente tem que pensar quais transformações essa mídia proporciona em sala de aula, né? O que ela possibilita em termos de construção de conhecimento, o que eu faço com o vídeo, que dificilmente eu faria sem ele, ou como que ele potencializa determinado conhecimento. Dentre outras perguntas. E quando a gente vai falar de vídeo, né, é importante destacar, agora já quase entrando na ideia do festival, que a investigação com relação aos vídeos no GPM começou em 2006, né, com um projeto em parceria com o Canadá, com o George e o Ricardo também, liderando aí esse projeto junto ao Marcelo. E começou com essa ideia de lentes performáticas, né, e as produções das PMDs, que são performances matemáticas digitais. Então, a partir daí, nós fomos olhando com diferentes noções para esse vídeo, tanto quanto visualização e quanto produção. E, em particular, ali em paralelo, né, em 2008 eu comecei minha iniciação científica com o Marcelo, e esse estudo foi avançando, tomando outros rumos, até que em 2016, o Marcelo, ele submeteu um projeto de maior envergadura, onde ele é específico sobre a produção de vídeos e a utilização de vídeos. Esse projeto foi mudando, né, ao longo desses anos, e a gente criou o que a gente chamou ali de ELICMATTUBE, que era uma equipe interna com pesquisadores associados a esse projeto. Então, essa equipe interna, ela é muito importante destacar, porque foi ela que ajudou a pensar e a organizar algumas coisas que não existiam. Então, partindo ali da ideia da pesquisa crítica, a gente percebe que não existia um festival de vídeos com uma produção em larga escala, né, em termos de festival nacional. A gente via muitas iniciativas, às vezes, locais, e a gente queria fazer algo, criar algo que não existisse, algo para ser investigado. Então, essa equipe teve o esforço, né, de fazer essa imaginação pedagógica. Então, a partir dessa imaginação, foi possível criar algumas ferramentas para que pudesse ocorrer esse primeiro festival. Então, quando a gente fala em primeiro festival, a gente foi buscar essa ideia de festivais, né, e a gente foi percebendo que ele se trata de uma série de eventos de índole artística, cultural ou desportiva. Então, consiste num intercâmbio cultural e artístico. E, de certa forma, a gente conseguiu, né, aliar essa parte cultural e essa forma artística dentro desse festival de matemática. Então, a gente
nós conseguimos dar uma olhada em vários festivais que tinha no Brasil e no mundo, né? E nós vimos que, em geral, eles promoviam mostras, exposições, ou até mesmo difundir a matemática com aplicações para um público externo. Mas não tinha nada específico voltado somente para a produção de vídeos. E aí nós pegamos, né, tinha alguns projetos, por exemplo, o Festival do Canadá, adaptamos algumas ideias para criar o nosso próprio e dar a nossa cara para esse festival. Bom, e quando a gente pensa ali na equipe, né, a equipe ElicMatTube, ela foi responsável por criar edital, as regras, criar o site, nós criamos os critérios, entramos em contato com os jurados, entramos em contato com instituições para em termos de financiamento. Então, tivemos que criar todo esse ambiente que não existia do zero a partir dessa ajuda coletiva ali desse grupo, né, com vários outros pesquisadores associados também, mas esse grupo um pouco de forma mais intensa, a gente tinha reuniões específicas. É como se fosse um subgrupo ali do GPIME trabalhando essa parte, né? E aí a gente entrou em contato com os jurados, pensamos na parte online de receber esses vídeos e fazer um filtro, né, entrar em contato caso tivesse alguma inconsistência. Entramos em contato com os jurados, que eram de diferentes áreas, e pensamos também na questão do júri popular, para que esse festival ele fosse além das fronteiras da universidade e das escolas. Então, a gente queria que as pessoas pudessem estar participando e divulgando com pessoas que não necessariamente são da área acadêmica. Bom, e como que eu pensei, assim, né, como que eu analisei esse primeiro festival? Foi por meio da terceira geração da teoria da atividade, proposta ali por Engelson, associada à noção de seres humanos com mídias. Então, nós começamos a investigar, já tinha algumas pesquisas desenvolvidas do grupo, fazendo essa ponte, né, onde eu compreendi na minha tese o sistema de atividade ali proposto por Engelson, de modo que as mídias elas permeiam diferentes elementos dentro desse meu sistema de atividade, né? Então, a gente compreende também que a mídia ela pode ser um sujeito, né? Ela pode ter ali um poder de ação, e nós começamos a abrir alguns casos falando dessa transição das mídias a partir de algumas tensões e como isso foi desenvolvendo o primeiro festival. Então, aqui, ó, quando eu comentei com vocês a questão da associação com a pesquisa crítica, essa representação mostra um pouco do cerne ali da pesquisa, onde a gente começou a estudar, né, e compreendeu que a gente tinha um cenário atual, que é a nossa situação corrente, como sendo aulas encapsuladas, que são praticamente aulas ali que seguem um texto base, onde a gente fica muito preso ao livro didático, muitas vezes, que são ditas nossas aulas tradicionais, vamos dizer assim. E aí a gente tinha essa equipe que estava pensando em criar algo novo, e esse algo que a gente pensou seria o primeiro sistema, primeiro festival idealizado. Então, uma coisa é a gente pensar e idealizar um projeto, né, um festival, e uma coisa é o que acontece. E o que acontece seria ali a nossa situação arranjada, que seria o primeiro festival realizado. Mas uma coisa é a equipe interna pensar o festival, mas quem faz o festival são os professores e alunos. Sem eles, não teríamos esse evento. Então, esses professores e alunos são o que a gente chama aqui de operação prática. Eles que são responsáveis por alimentar esse festival para que ele ocorra. Então, essas diferentes sistemas de atividades, cada um com o seu motivo, cada um com as suas regras, foram gerando tensões que favoreceram com que o primeiro festival fosse realizado. Então, por exemplo, um professor estava trabalhando em sala de aula, não delimitou o mesmo tempo de vídeo que o festival. Isso gerou uma tensão. Alguns vídeos não foram editados a tempo, né? Algumas pessoas já tinham terminado uma disciplina e não conseguiram participar porque não conseguiu a autorização desses alunos. Então, nós tivemos várias tensões que fizeram com que esse festival ocorresse. E
o raciocínio exploratório consiste, né, no sistema dado pela minha pesquisa, aonde a gente tem esse olhar analítico do que aconteceu, do que pode ser transformado, modificado para futuras versões do festival. Então, aqui, mostrando uma representação, né, aqui uma relação entre os sistemas de atividades, professores e alunos, onde a gente encontra aí algumas tensões, como eu dei exemplo aqui para vocês, né, e várias delas aconteceram, e uma representação, com relação ao primeiro festival realizado. Então, foram vários sistemas que foram modificando a nossa proposta inicial. Nós vimos que, por exemplo, os jurados tinham autonomia, né? Então isso gerou uma tensão. A gente estava com o vídeo ali da Cleópatra da matemática, todo mundo ali achando que ele seria um dos premiados, e não foi, né? Nós tínhamos, do júri popular, vídeos que foram vencedores que não foram selecionados como finalistas. Então foram vários sistemas de atividades que ocorriam ao mesmo tempo, simultaneamente, que foram gerando com que fosse possível desenvolver esse primeiro festival. E ele foi dando a própria cara do festival, né? A gente teve problema técnico com relação à plataforma do júri popular, a gente mudou a forma de submissão dos trabalhos porque viu que dava tinha que ter muito empenho para receber os vídeos, e foram coisas que foram transformando ali positivamente o nosso festival. Bom, com relação ao festival, ela tinha também uma função social, que a gente queria criar uma parceria com a universidade e a escola, né, para que a gente pudesse ter um diálogo. Então, essas mostras culturais, igual do segundo festival, os alunos vieram das escolas, foram parte do processo coletivo da construção da obra de arte do Camilo, né, e a gente buscava identificar e modificar a imagem pública da matemática. Então, a gente quer que as pessoas comecem a falar de matemática em vários espaços. E muitos deles levaram para o serviço dos pais: ó, volta no meu vídeo, divulga, né? Tinha gente que na escola ou na universidade colocava um banquinho e falava: ó, quem passar por aqui, por favor, ó, dá um like nesse vídeo com QR Code. Então, a gente conseguiu atingir aí outros públicos. Queríamos intensificar a produção de vídeos e dar espaço para esses professores. Então, nos festivais, a gente encontra muitos professores que estão tendo um espaço fora dos seus locais de trabalho, e esse ambiente que foi criado aí para ser investigado e que hoje está na sexta versão, né, esse ano, e está cada vez tomando mais forma. Dentre as discussões, nós vimos a questão da reorganização da sala de aula, né, desses espaços que os professores tinham, como que eles adaptaram as suas aulas para poderem participar desses festivais. As transformações qualitativas proporcionadas pelos vídeos na produção de conhecimento matemático, muitos alunos falando desse feedback ao assistir o seu vídeo, querer melhorar a sua fala, aprofundar a questão matemática, dentre outros elementos. Nós vimos várias tensões e adaptações ao longo dessa produção de vídeos, muitas coisas mudaram, e alguns vídeos tinham poder de ação, que no papel tinha um efeito, mas no vídeo não tinha, então toda uma ideia teve que ser reestruturada. Então tivemos várias tensões ali, né? E esse feedback da mídia que o vídeo dava, né? Algumas pessoas também ficavam com certo receio frente à câmera, ou de repente esse vídeo, por estar na internet, por estar num local mais aberto, gerava um certo desconforto. Vimos muito também a questão do humor, né? Seja ele como crítica, como paródia musical, como diversos elementos que a gente foi aprofundando em algumas publicações, dentre a plasticidade e a liberdade da linguagem matemática dos vídeos, né? Então, nós percebemos que, às vezes, para encaixar numa música, a gente tinha ali um diferencial com relação a esse cuidado, né? Mas que são produções ali super autênticas, que os alunos relataram ter aprendido muito para fazer. Bom, tivemos várias questões aqui, né, para tentar transformar essa imagem pública da matemática. E aqui eu trouxe um vídeo, né, para meio que incentivar a gente a mudar essa imagem pública da matemática como sendo algo fria, sombria, difícil, só para gênio, né? Então esse é um vídeo do primeiro festival que eu gosto muito,
E ele é bem curtinho aqui, eu trouxe para vocês. E ele é uma paródia musical com muita crítica. O rato pequenino queria calcular. Tentava e tentava, não conseguia calcular. O gato, seu amigo, tentou ajudar. E uma calculadora deu pra ele calcular. E o que aconteceu? Burra! O rato ficou burra! Burra! O rato ficou burra! O rato pequenino queria equacionar. Tentava e tentava, não conseguia equacionar. A coruja, sua amiga, tentou ajudar. 500 equações fez ele efetuar. E o que aconteceu? Uhum. Einstein! O rato virou Einstein! Einstein! O rato virou Einstein! E um fundo muito crítico, né? Em relação a aprender matemática, né, reproduzindo ali apenas os exercícios, né? E é isso, pessoal. Depois a gente pode continuar essa conversa. Passo a palavra aqui para a Deise. Obrigada, professor Newton. Agora vamos à fala do professor Neil. Estão me ouvindo por aqui? Ficar de costas aqui vai ficar um tanto quanto incômodo. Não, mas não tem problema. Eu fico tudo pelo foco. A ideia de vídeo tem que pensar dessa forma, né? Eu queria, primeiramente, agradecer ao convite da comissão organizadora por essa oportunidade de falar para um público tão abrangente, né, presencial e online, e tão selecionado aqui. O frio na barriga é inevitável, né? A ansiedade vai tomando conta, a tremedeira às vezes, mas estamos aqui. Eu gostaria de pontuar minha fala falando da minha pesquisa, falando do livro do qual eu sou um dos autores, mas principalmente tecendo questões para além do que eu consegui produzir enquanto resultado na pesquisa, né? Seria um passo adiante, um convite a reflexões sobre temas que eu tenho pensado a partir da pesquisa feita, do diálogo com os outros autores do livro, sobre a ideia de... Trouxe ali, na verdade, alguns temas, né? Seres humanos com mídias, multimodalidade e a noção de problema são temas centrais aqui na minha fala. Para início de conversa, né, o que seria um problema? A ideia de problema que nasce praticamente junto com a matemática e junto com a ciência de uma maneira geral, né? Ali eu trouxe a definição de dois autores, né, duas autoras e um autor. Vamos pontuar isso, né? Dar gênero para os autores é algo que é importante, é relevante, porque a definição clássica de problema ela pode ser dividida em duas dimensões. A dimensão do obstáculo, um problema é aquilo que eu não tenho resposta de antemão, não é o corriqueiro, não é o que eu saiba fazer com certa simplicidade, e é algo que eu queira fazer, eu necessito fazer, o que eu tenho interesse de fazer. Então, nós temos ali as duas dimensões do problema, obstáculo e interesse, que na perspectiva do construto de seres humanos com mídias, no qual as mídias participam dos processos de produção, conhecimento, não só como parceira, não só como lado a lado do ser humano, não complementando o ser humano, mas numa relação de permeabilidade, numa relação de impregnação.
Os seres humanos estão sempre impregnados de tecnologia ao longo da história. As tecnologias foram mudando. Antes foi oralidade lá no início, depois a escrita, e por fim agora nós temos as ditas tecnologias digitais, que isso se tornou muito mais amplo, mas humanos e mídias se permeiam, de forma que a produção de conhecimentos é um coletivo pensante de seres humanos com mídias, e o advento de uma nova mídia termina por modificar a noção do que é ser humano. Então, é relevante você pensar a perspectiva da noção de problema em função das mídias disponíveis envolvidas no processo. Aí uma citação direta do Borba 2009, que traz essa questão, né? A mídia, ela modifica as duas dimensões do problema. O que é obstáculo com lápis e papel pode não ser um obstáculo se o acesso à internet está disponível. E o que desperta interesse também muda. Se eu proponho um problema por meio do lápis do papel escrevendo na lousa, o interesse pode ser outro se esse problema for proposto por meio da tela de um software ou por meio de um vídeo digital. Aí fica a pergunta, né? Como a mídia digital pode moldar a própria noção de problema? Qual o potencial que ela tem de moldar a noção de problema? Eu gostaria que passasse o primeiro vídeo. Eu aprendi na minha escola que a água é essencial para a vida no nosso planeta. E você? Já pensou na quantidade de água que você gasta, por exemplo, no banho? Para começar, vamos ver a quantidade de água que o meu chuveiro gasta em 10 segundos. Vamos lá! Agora vamos utilizar esse copo de medida para calcular a quantidade de água gasta pelo chuveiro ao longo dos 10 segundos cronometrados. Primeiro vamos despejar a parte dessa água até completar os 500 ml do copo de medida. E agora o restante da água. Pronto. 500 ml mais 300 ml. De acordo com o Ministério do Meio Ambiente, um chuveiro gasta, em média, 150 litros de água a cada 10 minutos. Nossas medidas estão compatíveis com essa média? E o seu chuveiro? Quanto gasta de água a cada 10 minutos? A Organização Mundial de Saúde sugere que 40 litros de água são suficientes para suprir nossas necessidades diárias. A água que você consome por dia está em conformidade com esses 40 litros? Agora é hora do desafio! Detona. Vou desafiar você. O desafio é o seguinte: vocês vão refletir sobre o que foi exposto nesse vídeo e vão produzir um vídeo como resultado dessas reflexões. Sejam criativos e surpreendam. Vocês estão desafiados. Ali, técnicos ali, dando show. Esse vídeo, sem as legendas em inglês, que as legendas em inglês foram inseridas para essa apresentação, o link de acesso a ele, o QR Code, está na página. E agora eu tenho que pedir o olho da Deise emprestada. Página 37
do livro Vídeos na Educação Matemática, Paulo Freire, quinta fase, as tecnologias digitais. Está no canal do YouTube do GPIM, sem as legendas. Vai inserir com a legenda no nosso próximo passo, né? E esse vídeo foi um dos que foram apresentados aos alunos do curso de extensão voltado para a formação de professores, que foi o contexto da minha pesquisa de doutorado. E para trabalhar dentro da perspectiva de modelagem matemática, seria um problema de modelagem matemática, na qual esses vídeos problemas seriam um ponto de partida para o processo, para as práticas, para o fazer modelagem, né? E numa perspectiva de modelagem que envolve três coisas. Na minha perspectiva de modelagem que eu defendo, envolve problematizar, que é você levantar perguntas, levantar hipóteses, testar hipóteses, investigar, buscar informação, testar as hipóteses, verificar a veracidade, problematizar novamente, se for o caso, e uma terceira vertente que é matematizar. É, a presença de conceitos, ideias e procedimentos matemáticos tem que ser um desses ingredientes na minha perspectiva de modelagem. Só que muito do fazer modelagem de alguma das duplas de alunos que trabalharam em duplas a partir desses vídeos problemas foram, vamos dizer assim, permeadas por uma noção de que teriam que tratar aquelas perguntas sobre a Organização Mundial de Saúde, os 40 litros, como um questionário, como uma lista de perguntas serem respondidas uma a uma. O próximo vídeo vai tentar retratar isso, senhor Fernandes. Esse é o... Experimento feito pelo Neil no vídeo desafio, vimos que em 10 segundos, dentro de 800 ml de água. Logo, para 20 segundos, 1.600 ml. 30 segundos, 2.400 ml. Como assumimos, então, uma função do tipo y igual a x mais b, isso é uma função linear, teremos, então, um escoamento de 80 vezes t de água em t segundos. Logo, para 10 minutos, teremos, então, que em 600 segundos haverá um escoamento de 48 litros de água. Já no experimento realizado por mim, em 1 minuto houve um escoamento de 3.200 ml, em 2 minutos, 6.400 ml. Logo, como assumimos uma função linear do tipo ax mais b, logo teremos neste caso que haverá um escoamento de 3.200 vezes t em t minutos. Logo, para 10 minutos, teremos então um escoamento de 32.000 ml, ou seja, 32 litros de água em 10 minutos. Vamos à pergunta 2. A Organização Mundial da Saúde sugere que 40 litros de água são suficientes para suprir nossas necessidades. O que você gasta por dia está em conformidade com esses 40 litros? De acordo com a simulação feita na tabela com os consumos aproximados que fazemos em nosso dia a dia, pode-se assumir um gasto de no mínimo 63 litros diários de água. Não, pode ir. Bom, a maneira como as duplas desenvolveram as práticas de modelagem não se limitou a responder essas perguntas. Inclusive, essa dupla, ao final do vídeo, se eu passasse ele todo aqui, ficar muito extenso, um vídeo de 6 minutos, propôs um outro problema. Né? Vamos dizer assim, eu propus um problema no meio do vídeo, eles responderam, mas eles responderam propondo o segundo problema e sugeriram, inclusive, no diálogo das aulas, que isso ficasse um diálogo contínuo. Né? Eu faço um vídeo, respondo o seu problema. Eu faço um problema, respondo ele, coloco outro problema, e isso seria uma prática pedagógica que foi pensada ali nas discussões com os alunos. Então, a ideia que eu estou colocando aqui de que o jogo de perguntas e respostas teve presente no fazer modelagem, não quer dizer que o fazer modelagem das duplas se limitou a isso. Tudo bem? Então, as perspectivas de modelagem não foram de todo, vamos dizer assim, suplantadas, deixando de fazer sentido. Né? Mas as perguntas, o jogo de perguntas e respostas teve presente. Se a gente olhar para a maneira como as perguntas foram apresentadas no primeiro vídeo, o vídeo problema, vocês vão ver que durante as cenas em que as perguntas são apresentadas, é o narrador falando no fundo, no caso euzinho, e o texto da pergunta praticamente eu lendo aquilo que está escrito.
essa combinação entre a fala com o texto escrito leva a gente a olhar essa proposição de problemas, né, por meio de vídeo de uma perspectiva multimodal. O que seria multimodalidade? A multimodalidade, da forma que eu entendo, da forma que eu trouxe como olhar teórico na minha pesquisa, remete a você olhar não para o que está sendo falado, não para o gesto que está acompanhando a fala, não para a música de fundo em si. É para olhar o conjunto dessas coisas, desses, vamos dizer assim, recursos semióticos que influenciam a produção de significados. Quando eu estou falando nos cursos do qual eu tenho participado ao longo do ano, eu tenho usado o seguinte exemplo, que é bem simplório, mas ajuda a entender o que significa essa ideia de multimodalidade. Esse gesto. E aí? A produção de significados se torna outra. O e aí, com o polegar indicativo para cima, é uma saudação. Como se, beleza, tudo bem? O e aí remete a uma cobrança. E aí, por que você não foi lá? E aí, vai me pagar quando? Ou seja, a fala e aí, dependendo do gesto com o qual está combinada, leva a uma produção de significado diferente. Com o vírus digital, eu coloquei na discussão da minha tese de que a forma como as perguntas foram colocadas com recursos semióticos limitados ao texto escrito e à oralidade remete à tradição da sala de aula onde a lousa e o giz dominam o espetáculo. O professor falando, se referindo ao que está escrito na lousa, e isso pode ter levado os alunos a interpretarem as práticas de modelagem como iam desenvolver como uma necessidade de responder aquelas perguntas. Aí Newton explica, não esse Newton, o Isaac. Aí eu vou para o terceiro vídeo, que mostra o que seria explorar a multimodalidade do vídeo na proposição do problema. O que não fiz que poderia ter feito, né? Olhar crítico sobre minha pesquisa. É em 57 hectares, não são apenas números secundários. Você sabe quanto vale isso? Isso valeu muitas vidas, muita destruição e muitas histórias. Foi uma tragédia! Somos mineiros, das Minas Gerais, e não podemos nos calar diante de tanta tragédia. Diante do histórico de rupturas de barragem de mineradoras, levamos o tema para as aulas de matemática. Conversamos, pesquisamos e chegamos à conclusão que gostaríamos de saber como seria possível recuperar um meio ambiente devastado por aquele terrível mar de lamas. Assim como o vídeo que vocês viram em primeiro, que foi da minha pesquisa, esse vídeo tem crianças falando. Esse vídeo, a parte inicial dele apresenta um problema, ele apresenta uma solução para o problema, diferente do meu, que propõe um problema para quem está assistindo. Tem crianças falando, tem dados numéricos, eu também tinha isso, mas ele traz algo que o meu não tem, música de fundo, jogo de cena, imagem da criança na sombra, ou seja, explora a multimodalidade no sentido de provocar emoção, né? Então, essa citação da minha tese, em que eu proponho que limitar, da mesma maneira que ficou naquele primeiro vídeo da água, o potencial multimodal do vídeo, a oralidade e a escrita, seria uma forma de domesticar o potencial multimodal do vídeo. E o segundo vídeo, esse último, né, na verdade o terceiro, mostra o que não é domesticar esse potencial multimodal. A ideia de domesticação é um construto teórico que vem quase que desde as origens do GPM, que remete a você tentar repetir com uma mídia aquilo que foi conseguido com outra. Então, acaba que o vídeo traz para as cenas dele uma multimodalidade que foi consagrada ao longo da tradição da matemática escolar, que tem como a lousa o símbolo, né? Você vai retratar a sala de aula, simbolizar um ícone, é a lousa, o caderno, é a escrita. Então, isso acabou permeando a multimodalidade do vídeo. Não é de todo ruim,
E é preciso deixar bem claro que quando eu critico o jogo de perguntas e respostas, eu estou falando de uma perspectiva educacional, de uma perspectiva de modelagem, que quer algo mais que isso. Eu vou dar um contra-exemplo. Quem defende a ideia de militarização da escola pode ter ficar muito satisfeito dos alunos lá pegar o livro e responder as respostas uma a uma, um, dois, feijão com arroz, três, quatro, feijão no prato. Dependendo da perspectiva educacional adotada, pode ser uma potência do vídeo levar os alunos a responder aquela pergunta e dar a única resposta certa possível. Então, estou falando, tecendo uma crítica ao meu próprio vídeo, de uma perspectiva educacional que propõe a modelagem algo mais do que perguntar e responder. O professor perguntar, ainda que seja por meio de um vídeo, e o aluno responder, ainda que seja também por meio de um vídeo. Então, a noção de problema que já tinha as componentes obstáculo, interesse e as mídias, pode ser pensada na perspectiva da multimodalidade. E se você olhar para aquele vídeo, tem mais um clique? Não. Exato. A multimodalidade pode trazer o vídeo emoção. A emoção que nos remete àquele vídeo falando da tragédia de Brumadinho é uma emoção não muito positiva, é algo triste, é importante refletir sobre isso, mas não nos deixa alegre. Mas o problema pode ser proposto de forma bem-humorada, como o Niltinho trabalha na tese dele, a ideia do humor. O Camilo Riani, nosso parceiro, aí é o mestre do humor. Será que propor um problema de forma bem-humorada pode modificar as dimensões de interesse e obstáculo? Será que a emoção pode ser um componente que pode moldar a noção de problema? Então eu deixo essas perguntas como reflexão aqui nessa mesa de debates. E vamos dizer assim, se eu fosse pesquisar, apresentar uma pergunta de pesquisa amanhã para o meu orientador, eu traria essa ideia de noção de problema, emoção e multimodalidade de uma forma não configurando ainda um problema de pesquisa, né? Se eu não tenho a pergunta é porque eu ainda não tenho o problema, mas um tema de pesquisa que eu considero muito interessante. E essa relação entre escrita e vídeo, que foi problemática na minha visão naquele vídeo da água, ela é debatida de forma muito interessante nesse livro, na metáfora O Livro e o Vídeo, que eu tive o prazer e a honra e o aprendizado de escrever junto com o Marcelo e com a Deise. Fica o convite à leitura do livro. Acredito que a maioria que já leu, quem não leu, incentivar, quem já leu, incentivar quem não leu para adquirir o livro, porque é uma leitura bastante interessante, inclusive, que nos ajuda a pensar nesse sentido, né? Então é isso. Devo acrescentar sobre o humor, né? É claro que isso não estou falando só de educação matemática. O humor é uma componente fundamental na luta contra o fascismo que domina o mundo, que assola, sombra o mundo hoje em dia. O fascismo, além de tudo, é mal-humorado. Ser bem-humorado irrita qualquer fascista, é um ingrediente fundamental nessa luta. Eu acredito nisso, né? Então, dou por encerrada a minha fala por enquanto, né? Vamos às perguntas. Mais frio na barriga. Obrigada, Neil. Estão ouvindo bem? Ó, excelente recomendação de leitura. Eu super recomendo essa leitura que o Neil propôs para vocês. Mas antes de eu passar para as perguntas, a gente atrasou um pouquinho, mas assim, eu preciso contextualizar um pouquinho o cenário das pesquisas, como que o Newton e o Neil chegam, estão dentro das pesquisas do grupo GPM, né? Nós estamos aqui com a professora Sueli, com o professor Ricardo, o professor Marcelo, que são os docentes do GPIM, que nos orientam, né, que trabalham conosco. E esse grupo ele tem diferentes vertentes, ele é ramificado, né? A Sueli, pensamento computacional, o Ricardo também, indo mais para performance em matemática digital. O Marcelo também, e uma das vertentes que tem no grupo, que o Marcelo tem orientado, é a questão da teoria da atividade, né? Então, a gente percebe na fala do Newton e do Neil que tem ensino, a preocupação com o ensino, né? São atividades de extensão, o Festival de Vídeos é uma atividade de extensão, o curso que o Neil teve foi o Tendências, né, Neil?
é uma atividade de extensão e a pesquisa. Então, nós temos o tripé da universidade aqui, ensino, pesquisa e extensão, mas isso não é suficiente para esse trio. Eles não querem só isso, né? Quando você chega aqui e diz, eu quero fazer um doutorado do GPI, mas assim, aí, cara, o que você vai trazer de novo em termos teóricos? Que nova camada você vai dar em relação à teoria, não só na pesquisa, no ensino, na extensão, mas qual é o avanço? E aí, hoje de manhã, então eu vou falar dessa vertente, que hoje de manhã nós assistimos o vídeo da professora Analisa Cianino, que fala sobre teoria da atividade, e aí Newton vem com a teoria da atividade, Neil vem com a teoria da atividade. Então, são novas camadas, mas essas camadas não começaram agora, são anos, né, de pesquisa que esse grupo vem fazendo, discutindo, né, Sueli, nem sei quanto tempo a Sueli está, nem vou falar, Sueli, quanto tempo você está no GPIM, mas 20 anos, Sueli, tá vendo? Então, assim, não começou ontem, não foi ontem, assim, que a gente chega e diz, ah, não, a gente estuda muito primeiro para chegar no grupo e tal. Então, a gente começou, particularmente a teoria da atividade, a gente vem em 2009, num diálogo meu e do Marcelo, a gente começa a pensar, diz assim, mas será que teoria da atividade, seres humanos com mídia, vai rolar alguma coisa? O Marcelo me mandou um e-mail, eu disse assim, ah, estou pensando em entrar nesse grupo, eu quero você, quero trabalhar e tal, e eu disse, será? Ele assim, ó, eu acho que dá samba, mas vamos ver. Eu digo, bom, então se vai dar samba. De lá para cá, então, a gente vem provocando alguns diálogos com a teoria da atividade. E aí isso vem trazendo reorganizações tanto para o construto seres humanos com mídia, do Marcelo, depois sintetizado por ele pela Mônica em 2005, quanto para a teoria da atividade, que em 2016 a gente arrisca dizer que talvez estaríamos numa quarta geração. E a gente vem discutindo isso e trazendo, analisando como o próprio construto poderia ser analisado como um sistema de atividade. A gente começa a ver esse movimento das tecnologias que não estariam só no vértice superior do triângulo se movimentando. Essa movimentação implica nos movimentos de aprendizagem, como a tecnologia influencia na aprendizagem, exatamente isso que Newton e Neil, em termos teóricos, também vem trazendo na pesquisa. A gente reconceitualiza a questão da aprendizagem expansiva, reconceitualiza o que seria a questão do objeto, por influência desse diálogo com o construto seres humanos com mídia. E aí o Marcelo começa, e aí a gente começa assim, a falar um pouquinho desse, que esse movimento seria um agency, né, das tecnologias. Vem a professora Janete falando um pouquinho mais do agency. Agora o Marcelo vem em 2021 trazendo, também super recomendo o Borba 2021, porque ele traz uma noção de agency um pouquinho mais aprofundada do que a gente vem discutindo, trazendo o agency distribuído, o agency situado, né? E aí o Newton traz essa nova camada que é analisar o sistema de atividade. Quem assistiu hoje de manhã a professora Cianino, ela fala da terceira geração, a questão das redes. O Newton traz uma outra perspectiva, então é uma nova, é um novo olhar sobre as redes e sistemas dessa terceira geração, né? E traz uma outra perspectiva, dialogando com o Oli e com o Marcelo, né? E o Neil, ele traz dos cinco princípios da teoria da atividade, ele pega a multivocalidade e traz a questão que a multivocalidade também está nos modos semióticos, não só na oralidade, né? Então, e ele traz essa questão esses diferentes modos semióticos influenciam no processo de aprendizagem. E não termina aqui, né? A gente tem a Rosi Cássia, que vai qualificar daqui um pouco, falando sobre a questão, que também é uma teorização que a gente vem discutindo, reconceitualizando a questão dos ciclos de aprendizagem, pensando nos miniciclones de aprendizagem expansiva. O Fernandes, agora, que já trabalhou com redes de atividades numa perspectiva diferente do Newton, vem falando, aprofundando o que o Marcelo já discutiu no Borba 2021, a questão do agency, dando um outro olhar assim, mais profundo, que a gente vinha tangenciando, vai, agora então o Fernandes vem para dar essa nova dimensão. Então, só para vocês entenderem,
que as pesquisas elas não são soltas, é uma grande rede, né, Sueli? Então, a Sueli também tem diferentes teorizações a partir da questão do pensamento computacional, até numa conferência, acho que foi no CITEM, que Tebaldi apresentou, e eu dizia, Tebaldi, como que fica seres humanos com mídia com pensamento computacional? Então, a gente vem se discutindo, vem provocando, né? Então, não são pesquisas que estão aleatórias. Então, ela forma essa grande rede. Então, é só para contextualizar, agora vamos abrir para as perguntas, né? Senão, vou ficar falando sobre teoria da atividade também de manhã aqui, né? Daí não vai dar. Quem está inscrito? Nós temos... Pessoal online, tem perguntas? A formulação da tarefa parece ser uma questão importante de acordo com o NIU. Que tipo de tarefa se propõe no festival dos vídeos para que os vídeos superem o uso domesticado da mídia? Isso? Bom, vou tentar responder a pergunta, Araceli, não sei como se pronuncia, mas pensando aqui, né, na formulação dessa tarefa em relação, eu acho que vem um pouco ali da provocação da pergunta do Neil também, que ele mesmo sugeriu como pergunta, eu até anotei aqui, né, como que foi feita essa proposta, se ela modifica ou não essa produção, né? Então, acho que junta ali a pergunta do Neil com esse questionamento dela. Para responder essa pergunta, eu vou falar parte da minha experiência também enquanto professor, né? Recentemente, eu estava até conversando hoje com o Marcelo, que eu estou produzindo vídeos em sala de aula, especificamente com a educação financeira, que é uma disciplina que eu estou fazendo. E o modo que eu apresentei a proposta de produção, eu tenho certeza que condicionou os vídeos que foram produzidos. Por quê? Porque eu mostrei vídeos dos festivais, os mais criativos, os que tinham humor e os que tinham bastante conteúdo. E deixei livre a proposta para eles escolherem a cara deles, né? Cada um, não quero aparecer. Tudo bem, você pode colocar uma imagem e uma voz. Não quero que seja a minha voz. Tudo bem, você pode colocar uma voz do Google Tradutor. Então, em cima dessas falas e dessa forma como eu apresentei, eu tenho certeza que eles fizeram usos ali desses vídeos de forma criativa, trazendo humor e tentando diversificar as ferramentas para eles tentarem passar essa informação. Então, teve gente que tentou fazer ali animação gráfica, teve gente que fez... toda uma encenação. Teve um lá que eu brinquei que parecia um clipe da Netflix, parecia um trailer de um filme, né? Fizeram a chamada, diversas tomadas de câmera, né? Então, acho que a forma como você propõe, ela sim modifica, né? De você tentar fazer uma paródia musical para tentar construir alguma fórmula matemática. Então, eu acredito que a forma como você incentiva, e eu acho que incentivando, mostrando exemplos diferentes para não ficar todo mundo pensando no mesmo padrão, acredito que sim, influencia e pode tornar umas produções que eles olham assim, ah, professor, a Cleópatra da matemática ficou boa, mas você vai ver o nosso, né? Então, eles querem dar essa cara também para as produções, né? Então, você mostra ali um GeoGebra, fala, ah, então eu vou querer passar aquela mensagem, eu vou usar outro recurso. Então, eles vão procurando ali várias mídias, vários modos, né, várias questões ali semióticas para tentarem representar. Eu acho que um caminho legal é diversificando o exemplo, né? Bom, tá saindo aí? Eu gostaria, primeiramente, de cumprimentar a Célia, que a Araceli foi aluna do curso que foi o meu contexto de pesquisa. Uma das alunas argentinas, tinha ela e uma dupla, Florência. Então, eu queria agradecer a presença dela, está aqui prestigiando a nossa fala, o nosso evento. E ela é a aluna de Mônica Villarreal. Ou seja, é uma pergunta de peso. Então, eu
como que eu responderia essa pergunta e dizer que são duas coisas diferentes? A proposta de problema por meio de vídeo digital difere um pouco da proposta do festival de vídeo, que é o vídeo apresentado pelos autores e atores de uma forma livre. Eles fazem um vídeo não a partir de um problema que lhes foi proposto. Eles criam um vídeo de acordo com a criatividade, o gosto pelo tema matemático que eles vão abordar, o que não impede, não é o Hércules que está aqui presente, de que um desses vídeos proponha um problema. Ou seja, depois da minha pesquisa, tivemos vídeos apresentados ao festival que, em vez de apresentar uma ideia matemática pronta, propunha um problema de matemática por meio de vídeo. Por que não? O festival dá essa liberdade, entende? Então eu vejo a domesticação, né, que é outra parte da pergunta, primeiramente como um princípio analítico e teórico. Aconteceu domesticação aqui por isso e aquilo. Eu coloco na minha tese que a domesticação aconteceu porque, na hora de você convidar a reflexão por meio daquelas perguntas, a multimodalidade se limitou a dois modos, o texto escrito e a linguagem oral, que repetiu o que estava escrito. Então, chamei isso de domesticação. Não que um vídeo retrate a sala de aula seja uma domesticação. Tem um vídeo, não me lembro qual festival, que os personagens estão tudo com figurino, um representando a professora, outra mãe que está brava, que o aluno tirou nota baixa na prova. Ou seja, retrata a tradição escolar, inclusive da avaliação, como um açoite, mas de forma muito bem-humorada e crítica. Não é a domesticação. Tem o quadro negro, tem lá a lousa, né? O quadro negro lá em Minas Gerais. Tem a lousa, o giz, tem a mãe brava que o menino tirou nota baixa na prova, mas não está exaltando essa tradição. Está tecendo um olhar crítico no meio do humor. Recai naquela minha última fala. O humor é uma arma importantíssima como autoritarismo, contra o fascismo, porque autoritário e fascista é mal-humorado. Ô, Deise, quebrando o protocolo. Alô? Tá funcionando ou não? Tá funcionando. Tá legal. Não, quebrando o protocolo, eu queria responder a pergunta. Falta a pergunta aí também. Porque, assim, eu acho que ela conectou a apresentação do Neil com a do Newton. Da seguinte forma: a crítica feita à domesticação que o Neil fez, a autocrítica, num certo sentido, e perguntando, bom, então, o que temos no festival? Qual é a tarefa dada? Araceli, pode ser uma outra tese sua, porque não é dada uma tarefa. Como o Newton disse e o Neil também disseram, não é dada uma tarefa. Então, a tarefa pode ter sido dada, se há uma, indiretamente, que foi pelas chamadas para o primeiro festival, e que eram coisas com um humorista famoso, Hélio de la Penha, com o Camilo Riani, com alguns professores de matemática. O Camilo Riani fez um desenho do meu nariz, que era uma caricatura, alongando o meu nariz desse tamanho. Mas a apresentação dos alunos, eu diria que no primeiro festival, e o Newton também, não tem com essa característica da domesticação. E pode ter sido uma resposta, está no seminário do Hércules, que está aqui agora, mas não está me ouvindo, entendeu? Mas aqui, que é assim, CREL, né, número 5, que é a ideia de que ele respondeu no seminário terça-feira, de que quando os alunos, e eram muitos alunos lá fazendo, fazem um vídeo sobre a aula, nunca é uma filmagem, já é um objeto artístico, já é uma arte no sentido que eles estão representando os professores. Então, do primeiro festival e de outros, vieram quatro tipos de vídeo. Eu não sei se não tem vídeos domesticados lá que a gente colocasse, mas videoaula mesmo não tem, você entende? No primeiro festival. Então, essa seria meu pitaco aí, juntando o seminário de terça-feira com isso daqui, a ebulição Rio Clarence, cheio de vida, cheio de... Agora eu estou com menos do que 34 anos, ô George, não, eu estou com... Só pegar um gancho aqui, pensando assim, na tarefa, como parte do que eu analisei nas entrevistas, eu vi que alguns professores comentaram com os alunos, alguém gostaria de participar? Então os alunos pediram para participar e fizeram meio que em paralelo às aulas. Alguns professores falaram assim, não, eu quero participar do festival com alguns alunos, então eu vou dar um trabalho, eu vou dar uma nota... E eu vou selecionar os melhores para enviar e a gente vai ver, a gente mesmo vai escolher, vai fazer uma sessão aqui na sala de aula e vai escolher o melhor para enviar, né, dentro do total que cada professor podia. Então, de certa forma, pode ser que teve abordagens pedagógicas diferentes, onde
tinha uma nota, onde era durante a aula, era fora da aula, né? Porque tem toda uma dinâmica de produzir vídeos, né? E nem sempre a gente consegue dentro do horário regular. Então, tudo isso vai modificando as produções, né? E como a gente tinha os critérios, e um dos critérios era a criatividade, eu acho que isso deixa mais livre essa produção também. Por outro lado, Newton, vou fazer uma parte na tua fala, porque a gente organizou agora o sexto festival, olha, sexto festival de vídeos do Mato Grosso, e a tarefa, ela vai para além da sala de aula, né? Nós tivemos um vídeo assim do, agora eu não vou lembrar o nome dele, que é o menino do Ceará, que trabalhou com as questões dos anos litúrgicos, com o pai dele, ele que produziu, foi o pai, claro, o pai é professor de matemática, mas não valia nota, não tinha nada, e aí a irmãzinha, né, nós estávamos ao vivo, a irmãzinha de 5 anos queria participar da live, a gente chamou, ela participou da live, e ela quer fazer um vídeo, ela estava assim, muito triste que ela não estava naquele vídeo, então ela já vai ser atriz para o próximo festival, ano que vem já está convidada, então é para além, né, dessa questão dos lugares formais da sala de aula, as tarefas do festival. Desculpa te interromper, Nil. Podemos, acho que sim. Enquanto... Tá, pode fazer, vamos. Agora sim? Ah. Bom, queria parabenizar e agradecer pela fala, gostei muito dos... e dizer rapidamente que a minha pergunta ela está dentro de um contexto, eu estou tentando explorar o uso de vídeos em aulas de cálculo 1, não exatamente da forma que vocês colocaram, mas como parte principal do instrumento avaliativo da disciplina. Então, é nesse contexto que eu faço a minha pergunta, né? Vocês têm realizado discussões ou têm pensado sobre como avaliar vídeos dentro de uma disciplina, né? Eu acho que no festival tinha todo um outro objetivo, né? Mas como um professor de matemática pode olhar para a produção de vídeos dos seus alunos, né? É importante deixar claro critérios antes, que critérios, né? Que tipo de feedback a gente pode dar? Porque o feedback num papel, às vezes, vem com uma caneta vermelha, ou certo ou errado, às vezes uma mensagem, né? Como é que a gente pode pensar em feedbacks no vídeo, né? Mais ou menos nessa direção a minha pergunta. Oi, meu nome é Jailson. A gente participou, eu e o Leandro Diniz, do primeiro festival de vídeos. A gente até ganhou um prêmio na categoria humor, né, do Matuto e as Frações. O que eu estava pensando nisso aí é o seguinte, a gente viu na necessidade, não sei se vocês perceberam também, de fazer um letramento midiático também com relação ao vídeo, né? Enquadramento, movimentação de câmeras, o áudio, às vezes como captar o áudio. Se vocês perceberam isso aí, e outra coisa que atrapalha bastante, pelo menos é o que eu percebi, não sei se vocês perceberam também, foi direitos autorais. De imagens, de música principalmente, que estão na cultura deles, mas eles não podem usar porque tem alguém dono daquele pedaço de cultura que também é deles. É isso. Olha, a pergunta da Cida, eu não sou o mais autorizado a responder, mas eu vou tentar pensar. Seria um vídeo em sala de aula como um dos instrumentos de avaliação? Olha, eu diria que um bom ponto de partida para essa avaliação seria um critério de avaliação do festival, que é a correção matemática, a qualidade da fala. Ou seja, eu pensaria nessa proposta de forma interdisciplinar. Por exemplo, a professora de matemática vai olhar para o vídeo do ponto de vista da matemática. A professora de artes vai olhar para outras coisas, língua portuguesa para outras coisas. Fazer um projeto interdisciplinar faz todo sentido aí, né?
e não avaliar no sentido de dar ponto, né? Ah, isso aqui fez, o figurino ganhou 10, isso aqui ganhou 8. Mas avaliar no sentido mais amplo, de qual foi o ganho em termos de aprendizagem, produção de conhecimento em cada disciplina que aquele vídeo proporcionou, né? Eu virei nesse sentido. E essa questão de direito autoral me pegou também. Esse vídeo, aquela parte inicial onde aparece aquele pano azul, água por um consumo consciente, era traga-me um copo d'água, tenho sede, do Gilberto Gil. E a parte final também tinha isso. Eu tive que remover porque o YouTube ameaçou tirar meu vídeo do ar, porque é direitos autorais. Nem como não listado ele podia ficar mais. Então quase que eu perco o vídeo lá, que o link está na tese, né, que o link está aqui no livro. Ia sumir de lá se eu não tirasse. Então, a versão que está no livro agora e na tese já é sem música. Aquela do Vou Desafiar Você, como é curtinho, o YouTube não implicou. Eu acho que tem um tempo, né? A questão do direito autoral da música não pode... Eu não sei se é o número de acordes da música ou se é o tempo que, da música que você pega, mas o Vou Desafiar Você continuou, porque é curtinho. É isso. Sei lá, mas eu acredito que a música tinha menos de 30. Eles limaram assim mesmo. Entendeu? Bom, vou tentar responder aqui a pergunta. Cida, eu acho que assim, você definir um critério é fundamental porque você vai se pautar nele. A pergunta é o que você quer que tenha nesses vídeos. Então, se você está preocupada com o rigor matemático, então você vai olhar a questão da matemática, se está correta, se tem alguma inconsistência. Lógico que isso é parte de uma avaliação geral, mas se ela for o foco, ela tem um peso maior. Se você estiver pensando, não, eu quero vídeos com matemática, uma ideia diferente. Então você pode partir de uma proposta. Eu quero aqui que algumas pessoas escolham o tema e pensem em uma aplicação matemática desse tema. Então, por exemplo, eu lembro que eu assisti uma vez com o Lima, como chama aquele seriado, Lima, que tinha algumas coisas sobre cálculo? Universo mecânico. Então, por exemplo, ele ia associando o velocímetro do carro com a relação da derivada, né? Então, às vezes, você pode estimular uma aplicação e ver dentro dos vídeos a matemática e a aplicação desse vídeo. Então, acho que essa proposta, ela vai ajudar a te avaliar esse processo, né? Você pode pensar, não, eu quero um vídeo e atividades atreladas a esse vídeo, se você estiver pensando em prática de ensino. Então, então vamos ver aqui o conjunto, a partir do que eles fizeram, o que eles acham que dá para ser extraído, né? E assim, você tem algo que eu gosto, assim, que eu fiz com os meus alunos, é uma autoavaliação. Então, eu posso criar algumas perguntas. Por que eu deixo o tema aberto, né? Então, por que você escolheu esse tema? E o que você aprendeu de novo dentro dele? Né? Então, acho que é uma forma de você ver esse crescimento, porque você vê eles falando, nossa, professor, eu gostei, foi legal, não, eu não sabia dessa curiosidade, eu quis trazer. Né? Então, você vê que eles vão aprofundando dentro dessa temática. Então, essa autoavaliação, acho que diz muito. Eu vi até algum grupo, porque lá eu deixei eles escolherem, né? E tinha um grupo misto entre meninos e meninas ali, e eles falam, nossa, professor, eu adorei fazer esse trabalho. Foi a primeira vez que os meninos fizeram alguma coisa no meu grupo. Né? Então, assim, você pega algumas pessoas para trabalhar ali e elas produzem junto. Né? Então, eu acho que você dificilmente você vai conseguir medir totalmente essa aprendizagem que teve nesse processo. Mas por meio de um formulário, de uma conversa, de uma autoavaliação, eu acho que é uma forma de te ajudar nesse caminho, né? Então eles têm esse feedback do vídeo. Às vezes falam, professor, meu vídeo ficou muito ruim, eu vou refazer, né? Dá mais um dia aí, né? Então eu acho que isso vai ajudar a você a avaliar. E com relação a captar o áudio, né? Às vezes a gente dá algumas dicas, usa um fone de ouvido, né? Um microfone externo, grava o áudio em um lugar, depois você coloca na linha do tempo, para tentar, ou falar assim, ó, se ficou um pouco baixo, ruim, põe uma legenda, né? Então cada grupo vai usar ali o que tem, né? A gente tenta comparar diversos critérios, a matemática do vídeo, a qualidade tecnológica, a qualidade artística, né? Porque eu acho que cada um consegue puxar mais aquilo, né, que chama atenção. Porque quando a gente pensa que a gente tem os três modelos de aprendizagem, né, que eu comentei,
o auditivo, o visual e o fazer ali, né? Então, quando você quer ver qual que é o seu, é só você perguntar, você falar para alguém, ó, como que foi a última festa que eu fui? Você vai ver o que é importante para você. Você vai falar assim, eu fui numa festa que tinha uma decoração linda, tava tudo maravilhoso. Isso é mais visual. Fui numa festa que a música tava horrível, pelo amor de Deus, ficar tocando aquilo lá, a música, o tempo todo. Então, o que que chamou a atenção? Foi a música. Então, no seu trabalho, se você tem essa afinidade, você vai querer colocar uma música legal. Ela vai impactar por si só, né? E aí, se você falar assim, nossa, a festa tava legal e, assim, foi o melhor bolo que eu comi. Então, você é aquela pessoa do sentir, né? Ah, eu senti frio, eu fui com uma roupa. Então, olha só as coisas que você lembra. E se você perguntar para as mesmas pessoas na festa, cada uma vai falar uma coisa. E elas estavam na mesma festa. E a mesma coisa é quando você produz um vídeo. Você tem vivências diferentes e aí você vai destacar o que é a sua característica, né? Então, eu acho bacana, assim, você comentou dos direitos autorais. No início a gente colocava como não listado, justamente para ter um filtro menor ali. Às vezes o fala, eu deixo você usar, mas eu vou colocar uma propaganda no início. Aí dá certo, às vezes ele bloqueia, não deixa de jeito nenhum com pouco tempo, né? Então, a gente tem que tomar alguns cuidados, principalmente imagem de pessoas envolvidas, até em foto, né? E nisso a gente tem a Bárbara Fontes, do grupo, que ela desenvolveu bastante, tem uma palestra dela salva, eu não lembro qual foi a palestra, mas ela participou de algum momento, não sei se foi no, acho que foi algum evento do GPIM, talvez, mas vocês lembram do evento? Tá? Então, ela participou do evento e ela trouxe bastante essa questão dos direitos autorais, que é algo que ela se aprofundou um pouco mais. Então, eu sugiro você dar uma olhada lá, e nessa questão eu não tenho tanta autonomia assim para te explicar, mas eu lembro que ela falou coisas ótimas ali. Vai quebrar o protocolo ou quebra o primeiro? Posso? A pergunta não é para mim, mas assim, é muito provocador, eu vou tentar ser bem rápida. Eu quero falar um pouquinho da Cida e depois do Jailson. Cida, avaliar vídeos, assim, para mim, tem várias dimensões, né? Primeiro, assim, você está trabalhando com curso de licenciatura, então, primeiro, você tem que pensar, eu vou avaliar também a formação desse professor, né? Não só a matemática pela matemática, também a matemática. Mas se você está ensinando num curso de engenharia, que contribuição traz para a formação do engenheiro? Então, são duas dimensões aí, né? A formação do profissional que você está lá na... E também a formação em relação aos conceitos da matemática, que é importante pensar. Agora, para além disso, tanto no ensino superior quanto no ensino fundamental, na educação básica, nós temos que avaliar uma dimensão que é a questão da cidadania, da formação do sujeito, e que nós estamos falhando, né? Então, prova disso, nós estamos vivenciando hoje nesse país. E esses dias eu vi um post no Facebook que é exatamente isso que eu me senti muito frustrada, que é assim, é mais ou menos assim, é que o machado, né, a ferramenta machado, convence a árvore que ele é parte delas porque ele tem o cabo de machado. E ele, na verdade, ele vai destruir a floresta. E é isso que nós estamos pecando. Nós não estamos ensinando para o nosso aluno que o machado não é um de nós. Ele quer acabar conosco. Então, isso falta, essa questão crítica. Cadê a educação matemática crítica? Nós estamos pecando nisso. Eu acho que são essas três dimensões que a gente precisa avaliar quando vai pensar no vídeo e não só no conceito da matemática. E Jailson, eu acho assim, excelente essa questão dos direitos autorais, porque me ajuda muito em relação à questão teórica que eu discuto, que é a transformação expansiva, a aprendizagem expansiva. É buscar o que não está ali. Então, diz para o teu aluno, esquece o que está pronto, esquece o direito autoral, vai buscar o novo, o que não está ainda aqui, o que você não conhece. Traz o novo para mim. Trazendo o novo, você está no processo de aprendizagem expansiva, né? Como nos fala bastante na fala de hoje cedo a professora Sanino. Então, direitos autorais, nesse sentido, é ótimo. Deixa lá e não vamos pegar o que está pronto na internet, que tem lá, vamos, para além disso, produzir as nossas questões. Agora, sobre as questões técnicas, em relação do primeiro festival para o sexto festival,
É uma dimensão colossal como essas tecnologias avançaram, não é, Ricardo? É muita mudança, né? A gente fazia no primeiro festival, a gente fazia no braço, como se diz, né? Hoje em dia está muito mais tranquilo essas questões. Mas no site do GPIM, no YouTube, sempre tem vários vídeos com muitas dicas, né? Dessas questões técnicas. Câmbio. A próxima pergunta é do Ricardo, mas só queria dizer que tem um site de dicas no festival que não para de crescer, todo ano, e eu convido vários que tenham aqui, porque a ideia é criar vídeos de um minuto, dois, e que cada um pegue o que queira. Então tem da Bárbara, tem de vários aqui, da Rose Cássia, que está aqui organizando aqui outra coisa no momento, está aqui na conferência, então tem várias pessoas lá dando dicas. Pessoal, primeiramente, parabéns pelas apresentações, assim, apresentações muito claras, concisas, né? Pesquisas muito bem realizadas, então, parabéns aí aos apresentadores. Antes de fazer uma pergunta, comentar que eu concordo muito com a professora Deise em criar novos conteúdos, né? Imaginação é o limite, então é... Tá? Vamos lá. Para o Neil não ficar tão triste, eu tenho uma pergunta para cada um, senão, né? Primeiro para o professor Newton... A sua fala teve assim, bastante baseada no primeiro festival, que é o cenário da sua pesquisa, e acho isso muito importante delimitar qual é o contexto, o cenário ou o caso analisado. Mas eu penso assim, muito do que você falou sobre vídeos com base no primeiro festival, dá para você generalizar muito, assim, para os outros festivais, para os festivais anteriores, para o YouTube, né? Então, eu acho que o grau de generalização das questões que vocês traz sobre os vídeos é muito grande e é diferente daí de quando você fala das tensões, né? Acho que aí as tensões não são muito generalizáveis, elas são bem específicas, né? Então, a minha pergunta é um pouco assim sobre o produto e o processo, né? E o processo sendo analisado por meio da teoria da atividade. Para o professor Neil, eu gostaria de fazer a seguinte pergunta, né? Essa ideia da continuidade dos vídeos e de, ó, continue o meu vídeo, né? Isso é muito potente, assim, isso é muito legal, né? De um ponto de vista, na minha opinião, quando a gente pega lá a resolução de problemas e as fases do George Polya, né? Eu acho que essa é uma das principais dimensões do retrospecto, né? Da quarta etapa do Polya, que é... Veja o que você fez e avance, né? E tem algo muito legal nisso de convidar a pessoa, que é uma manifestação do teatro do oprimido também, assim. Que é convidar a audiência, que a priori seria só passiva, vou chamar assim, a dar continuidade àquilo e se tornar um espectador-ator também, né? Então eu acho que você lida muito com uma questão que é a matemática do oprimido, assim, que eu acho bastante, bastante importante. E aí, parabéns, pessoal. Só um minutinho que eles vão projetar uma pergunta online, daí tá, já... Deise, tu queres ler? Pamela, minha querida, um beijo para você, diretamente de Mato Grosso. Pamela nos pergunta, quais as aproximações às pesquisas brasileiras referente à quarta geração da teoria da atividade e as discussões propostas por Sanino na live e seus estudos? Quais aspectos divergem ou convergem para o construto seres humanos com mídia? Então, Pamela acaba de colocar a pesquisa de doutorado dela aqui. Parabéns, Pamela, pela pergunta. Adorei, mas isso aí eu acho que... Vamos lá. Vamos ver, eu acho que é uma boa caminho para o teu doutorado aí, não é, Newton e Neil? Bom, para vocês aí, então. Bom, pessoal, eu vou começar aqui pela pergunta do Ricardo. Eu pensando aqui, com relação ao que é específico em termos da teoria e da pesquisa, né? Eu dentro da teoria da atividade... Eu tentei abrir em cada um dos sistemas
organizar metodologicamente onde que estavam, quais eram os elementos, né, quais que foram, como que foi essa divisão de tarefa, quem que era a comunidade naquele momento, quais eram as regras daquele sistema, né, então qual era a regra daquele professor na aula, né, será que o vídeo tinha que ter um tempo, o vídeo não tinha, era uma proposta aberta, tinha que ter a matemática mais desenvolvida, era sobre história da matemática. Alguns professores delimitaram o tema, por exemplo, o Léo Aquil, se eu não me engano, ele delimitou o seno sobre o infinito. Então, a gente tinha muitas coisas acontecendo e essas coisas foram gerando algumas tensões. Pensando, assim, nessa ideia de você analisar em termos de produto e processo e em termos de criar algo e uma possível aprendizagem expansiva, né, eu arrisco em dizer, por exemplo, a aluna que fez sobre o número de ouro, né, ela relatou que ela olhava uma foto do livro, bonitinha ali, aí tinha um abacaxi, falando que tinha o número de ouro. Aí ela foi lá no mercado, comprou um abacaxi, cortou e não formou o número de ouro. Então, ela teve uma tensão na hora dessa produção, e aí ela começou a pegar vários elementos e tentar encaixar o número de ouro ali, porque não estava perfeito, né? Então ela comentou dessa dificuldade, né, em que aquele produto, aquele objeto, né, teve influência nessa produção. Ela estava próximo da data limite, ela começou a fazer e ela teve essa dificuldade. Ela falou, depois eu comprei a mesma fruta, cortei da forma certa e formou. Ficou bonito, eu quis trazer para o vídeo, né? Então você percebe que essas tensões, elas têm a capacidade de paralisar o sistema ou de você avançar e ter uma aprendizagem a partir desse seu desenvolvimento. E aí, quando você olha em termos de tensões, assim, por exemplo, teve um grupo que pegava ali, fizeram algo para dar um destaque visual, né, em termos didáticos, com uma caneta fluorescente, que ficava lindo, onde eles faziam algo ali para destacar a matemática, para você compreender o contexto. Aí, o que aconteceu? Foi filmar, não aparecia nada da caneta brilhando, porque esse recurso não permitia. Então, eles tiveram que reconstruir a ideia para trazer aquela parte visual, né? Então, a teoria, de certa forma, a gente vai olhando para essas tensões e o que ocorreu ali, o que ocorreu em termos de conhecimento a partir do momento que você travou em uma parte matemática. Por que você não está conseguindo reproduzir ela nessa mídia, né? Como que você pode, de repente, tentar modificar a sua dinâmica? Como que você vai aprender algo ali para ensinar? Então, muitos deles falavam desse feedback da mídia. Falaram, eu gravei, aí eu percebi que eu estava falando, eu estava gaguejando na hora de falar aquele termo, eu estava enroscando naquela conta, eu vi que eu tinha feito errado, eu tive que editar tudo, meu professor falou, né? Então, eles vão tentando e a partir desse feedback você vê, às vezes você estava com um conceito errado matemático, né? E aí isso era um empecilho até em termos de estrutura da escola, que algumas escolas não deixaram fazer. A gente viu algumas pesquisas, né, se eu não me engano, a da Luana, que a coordenadora estava morrendo de medo. Falou, não, eu não quero que esses vídeos saiam daqui, porque se tiver um erro matemático, vai queimar a imagem da escola. Né? Então, são várias coisas envolvidas ali. Então, eu tentei amarrar essas tensões dentro dos elementos e ver o que elas paralisaram ou o que elas proporcionaram de aprendizagem a partir daquelas dificuldades. Né? Então, acho que a tese da Daisy fala um pouco de uma atividade que eles fizeram sobre foco da função, algo do tipo, né? Então, você vê esses momentos de releitura do que você estava fazendo, né? E com relação à pergunta da live, né, eu peço desculpas aí, porque eu estava em sala de aula, dando 1 milhão de aulas, eu não consegui assistir ainda a live de hoje, né? Até comentei com a Deise antes, falei, Deise, você vai me fazer alguma pergunta da live? Eu não consegui ver ainda. Então, eu peço desculpas aí que eu não vou conseguir fazer esse gancho, embora eu adoraria. Eu comecei a assistir ali entre uma aula e outra, mas aí não consegui assistir o vídeo todo. Sobre a pergunta e o elogio do Ricardo, né? A questão de que essa meta-análise sobre o resultado da minha pesquisa
traz muito do que foi a pesquisa. Né? A pesquisa foi uma prática pedagógica e modelagem com vídeos digitais, sobre a qual eu lancei um olhar teórico, né? Que ela se coloca no livro... Agora me faltou o nome, cara, do subversão criativa, algo nesse sentido, que você tem essa característica em educação matemática, né? Que pode ser, mas causar certa estranheza para quem trabalha insubordinação criativa. De você criar o seu contexto de pesquisa. Não existe o contexto, você tem que criá-lo para poder produzir dados a partir de algo que não existe. Então, tem a prática pedagógica que foi criada e tem o olhar do pesquisador sobre essa prática, que se volta, inclusive, para o professor que estava lá na prática pedagógica colocando ela em ação junto com Marcelo Borba, né, no contexto online. Então, a pesquisa traz muito disso. Mas esse olhar pela... Não é nem fazer propaganda da prática pedagógica. Olha que maravilha, propor problema de modelagem com vídeos digitais. É um must, né? A tese não é isso. Mas também não é falar, isso ficou horrível, não desisto de fazer isso. É um olhar crítico que permita para quem tem intenção de trazer essa aproximação entre vídeo problema e sala de aula, ter algum subsídio, um ponto de partida. A ideia de não domesticar, a ideia de você usar várias coisas, propor um problema de forma um pouco mais aberta e menos restrita, apresentar menos dados, talvez. Então, são críticas que ficam aí para quem quer avançar em termos de prática pedagógica. Em termos teóricos, também deixei a minha tese com gostinho de quero mais, né? Avançar um pouco mais nessa questão da domesticação. O que a multimodalidade pode ajudar na hora de você pensar em propor um problema, né? Emoção, na sua tese, humor, que foi trabalhado na tese do Newton, são ingredientes que podem, vamos dizer assim, estar presentes na hora de propor um problema. E, por fim, eu vou fazer minhas as palavras do Newton. Eu também não consegui assistir o vídeo. E... vou fazer minhas a palavra da Deise também, que é uma pergunta com a profundidade teórica que dá causa para uma tese, se não um projeto de pesquisa com várias teses. Né? Comparação entre a escola de Helsinki e a teoria da atividade no GPM. Eu estou doidinha para responder essa pergunta da Pâmela, mas assim, não é a temática da mesa. Eu vou pedir para a Pâmela reformular essa, pegar essa pergunta e colocar no link que a comissão colocou para a gente conversar amanhã de manhã com a professora Sanino, e aí a gente interage lá, e eu tenho várias coisas para falar sobre isso, mas não é agora. Agora a gente já está querendo para outra programação do evento, mas colocaram, Newton, pediram lá o nome do livro, e aí o Fernandes coloca para nós no chat aí, Vídeos na Educação Matemática, Paulo Freire e a Quinta Fase das Tecnologias Digitais. Já colocaram? Ótimo. Só que aí uma coisa, assim, por que quinta fase? E aí eu quero falar, assim, que está o professor Jorge Gadanides, o Ricardo e o Marcelo, que eu acho que, assim, não sei se no Brasil a gente vai ter outra oportunidade tão cedo dos três autores do livro Fases, que falam das quatro fases, né, das tecnologias digitais. A gente retoma algumas ideias lá para falar da quinta fase, mas eles estão conosco aqui, então vamos aproveitar bastante eles também, pegar os autógrafos, que é uma grande oportunidade. Bom, gente, então vamos encerrar essa mesa. Eu agradeço ao Neil, ao Newton, a todos que estão online e a todos que estão presentes até ao momento. E agora, então, o professor Marcelo Borba vai dar alguns recados para vocês. Muito obrigada. Ele não está aqui. Mas olha, pessoas, bom, primeiro, a gente estava com a ideia de fazer um vídeo hoje do primeiro dia, mas uma das pessoas que está fazendo o vídeo está organizando uma outra questão aqui agora. Então, amanhã nós vamos ter esse vídeo aqui em algum momento. Segundo, agora, eu queria voltar a lembrar que ninguém pode chegar atrasado amanhã, porque a hora da professora Sanino é muito limitada, sim. Então, é exatamente de 9 às 10, tá? E se o Andrei estiver me ouvindo, que ele não está, acaba de estar aqui, o Andrei, aí que tinha que ver o formulário com as perguntas mais cedo, então eu pedia que vocês fizessem até hoje para a gente ter isso impresso em português ou tal, para eu fazer a seleção, que eu que vou estar interagindo aqui com ela e fazendo isso. Então eu tenho que estar aqui às 8,
mas certamente eu queria que todo mundo, convidar todo mundo a estar aqui às 8h30, tomar um café, para a gente estar aqui presente. E o aviso mais importante, porque estamos cansados, né? Estamos cansados, é que assim, eu já estou vendo que ela tem aqui mais uma pequena atividade para fazer, mas, é claro, claro, mas a gente vai em um minuto, aí alguns de carro, outro a pé, é muito próximo daqui, então um grupo que tiver aqui a pé, eu vou colocar aqui, o professor Ricardo sabe onde é que é o Segredo de Mafia aqui, você entende? Então a gente sai pela 24, vira na escola e está lá. E quem tiver de carro, a gente vai vendo aqui os locais, no, né, as vagas que tem no carro e vai enchendo os carros, não sei se vai todo mundo caber. Eu vou começar com as duas visitas internacionais aqui, tá bom? Para eles não andarem por aí. Tá? Andrei, você chegou agora, meu querido. Agradeço imensamente esse chimarrão maravilhoso que você fez para mim. Muito obrigado. Eu também agradeço. Viva, viva. Tá bom. Tá legal. Então, agora, a nossa mestre de cerimônias para o encerramento mesmo. Aqui, então, vai entregar uma lembrancinha aqui para os membros da mesa aqui. Gente, excelente primeiro dia. Amanhã é o dia mais longo. Vamos lá. Um abraço, boa noite, fica gelo!